Fala galera, aqui é o Ifi, sejam bem-vindos a mais vídeo dessa. Tô trazendo bem 10 Carnitrix Primitiva Unirap. Mais uma música do Unirap aí que eu tô devendo há muito tempo. Era pra ter visto também no dia que saiu, não vi. Mas tamo aí, tamo botando atraso de Unirap em dia. Eu sei que a febre do Carnitrix passou, já até enjoou pra galera. Já vi também, eu acho que umas 3 músicas do Carnitrix, 4, alguma coisa assim, dessas da de Ben 10. Mas tamo aí, né? Vamos ver, né? Ainda assim, eu imagino que seja uma pedrada do Unirap. Unirap sempre traz só música boa, né? O homem não erra. A música aqui também teve muita visualização, então imagino que realmente seja boa. 6.500 milhões. É muita coisa. Vamos tá vendo aí. Vamos Left Técnica. Créditos Voice da Trazani Rap. Mixagem e masterização Tech. Editor do Darkus. Ouze, Zenou, Jack Titan, Realista e Cappuccino. Beatmaker do ZG. Guitarras Léo Machado. Thumb MS Dyke. Ilustração J. J.xvt underline ml. Por um momento esqueci underline. Mas vamos lá. O ser mais inteligente do universo criou uma arma para uma missão. Dominação. Que maldição. Se transformar em qualquer alien foi um sucesso. Mas o portado em questão perde a razão. Mas que inferno. Ele já não tinha mais tempo. E deixa notar um bilhete de despedida. Se eu não trarei sofrimento, alguém irá. Nossa, que início diferente. Tem algo errado, isso parou no meu braço. Ele tá me machucando, minha pele tem carne. Vamos tirar as legendão também. Eu tô ficando assustado, quanto mais tento tirá-lo, mais sinto que ele se ativa. Primeira vez transformado, minha pele tá queimando. Meu corpo seco, tô certo. Os meus ossos estão quebrando. A história começou Quando um relógio esquisito. Caralho. Eu não tô me controlando. Eu vou tirar a legenda porque tá bugada. Eu tô tentando. O corpo dela virou pó depois que eu esmaguei seu crânio. O Max me ajuda, tem algo de errado. Eu tô transformado, eu me sinto controlado. Aprendi da pior forma como um ser humano fraco. Em alta velocidade eu deixei meu olho pra trás. Não. Eu me afastei de todo mundo. Mano, o Unirap tá passando muito bem essa U, velho. Me botou em contato com outros pés, mas não é lógico que isso não vai ter um bom fim. Me fala logo porque você acha que todos vão ser mortos. Porque meu relógio parou no Alien X. Todos vão morrer. Super heróico matar. Eu sei ele é o máximo, mas o detectar. Livre se queremos, talvez lhe converta. Não vejo outra opção, então eu mesmo faço. E sua cama tem que arrancar seu braço. A história começou quando o relógio infinito. Agora não posso ter evitado o infinito. Não primitivo, alguém tem que me matar. De novo não, alguém me ajuda, eu vou me transformar. Braça arrancado, Caralho, mano. universo restaurado. Quem eu beijo voltou. Mas a ferida em minha mente nunca vai sair. Sempre vou me lembrar de tudo que eu fiz. Assombrado por visões, ainda escuto ele falar que o Carnitrix ainda existe no meu DNA. E nunca vai sair de mim. O portador do Carnitrix. A história começou quando um relógio esquisito grudou no pulso dele, vindo lá do infinito. Tão primitivo, alguém tem que me matar. Não, de novo não, alguém me ajuda, eu vou me transformar. Caralho, mano. Eu demorei muito tempo pra ver essa música boa.
Mano, eu acho que essa música aqui foi a que melhor representou toda a dor que o Ben sentiu usando esse relógio. Nossa, que surreal. Todo o início é totalmente diferente. Toda a voz de fundo de experiências mesmo. É como se fosse a. Eu não sei explicar. Se transformar em qualquer alien foi um sucesso. Mas o portado em questão feche. Essas mensagens de erro, tá ligado? É que eu tô querendo falar. Muito boa, muito, muito, muito boa. Muito bem feita. O, esse início foi muito bem construído. Depois toda a Rap interpretando toda a dor que o Ben passou ao queimar a Gwen, né? Ao correr com o XLR8 pra cima do Vomax. Surreal, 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 surreal. Eu também adorei que o Rap, eu acho que foi quem mais bem passou a história. Eu não sei se essa história realmente é que toda a eu não sei explicar, mas é realmente a história contada, mas eu sinto que se fosse assim contada, eu acho que é o melhor jeito de representar. Eu não sei explicar. Teve todo o momento que ele se transformou no ONX, perdeu o braço. E teve o depois, do que aconteceu depois, tá ligado? Muito bom, muito zica. Nossa, que música. A Rap amassou nessa. Nossa, que música boa, velho. Eu achava que o meu hype pro Carniflix tinha passado, mas meu hype pra essa música aqui só foi lá pra cima. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado da minha reação. Parabéns pra todo mundo que participou dessa música. A editora, essa edição também tava muito linda. Eu que eu disse na música do Fim recentemente, é uma edição de imagens que não seja só usando o mangás, tá ligado? Dá um ar muito diferente, algo muito novo, que deixa tudo a tela muito linda. Não sei explicar. E parabéns pra quem fez também todo o instrumental. Ai, é difícil construir todo esse clima e construiu muito bem. Nossa, eu amei essa música do início ao fim. Mas agora assim, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Falou.